vocês, Wolfix, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra falar uma notícia sobre Pokémon GO, galera. Sim, bom, antes de tudo, a gameplay aqui não é muito necessária, tá ligado? Não faz nada de diferença, é só pra não ficar um branco de fundo, tá ligado? Então, velho, podem, tipo, fica no Twitter, fica no Facebook, até se você tiver Twitter e Facebook, já me segue aqui na descrição, beleza? Com na meu Twitter, no meu Facebook, no meu Snapchat, beleza? E isso aqui não é muito importante, gameplay em si, ok? Bom, então, o que eu quero falar pra vocês? Bom, daqui 2 dias, galerinha, vai ter a data de lançamento da primeira gameplay de Pokémon GO, velho. Bom, eu vou deixar na descrição, mano, a gameplay beta. Tipo, o que é uma gameplay beta, galera? Bom, é a primeira gameplay, tipo, mano, a primeira gameplay, tipo, crua, tá ligado? Do Pokémon GO, mano, que mostra o cara, tipo, na cidade, pegando Pokémon. Mostra, mano, é muito da hora, velho, é muito louca! Então, velho, eu vou deixar pra vocês verem aqui na descrição, velho. Então vejam aí, mano, confiram que, mano, tá muito legal, velho. E, velho, mano, deixem na descrição o que, que vocês acharam, beleza? Que eu quero muito saber o que, que vocês acharam realmente, beleza? Bom, então é isso aí, galera. Comentem aí, mano, que vocês, mano, 14 a 18, velho, vai ter muito vídeo de Pokémon GO, vai ter a primeira gameplay, mano. Quando lançar a gameplay, velho, eu vou gravar um vídeo batendo a cara na parede, eu acho, de tão feliz que eu vou estar, galera, velho. Então, velho, comentem aí, mano, e vamos ficar ligados. Eu tô pensando em fazer uma live dia 14, mano, ou dia, tipo assim, uma live entre o dia 14 e o dia 18, pra ver, mano, tipo assim, a minha reação ao Pokémon GO, tá ligado? A primeira gameplay. Então, velho, o que vocês acham? Vocês querem um vídeo ou uma live? Comentem aí embaixo que eu quero saber muito de vocês, beleza? Então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu vou deixar o vídeo aqui assim pra vocês verem. Então, mano, vão lá, vejam o vídeo e voltem aqui pra ver esse, pra comentar aqui, beleza? Então é isso aí, galerinha. Bom, aqui embaixo também tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então, mano, me sigam lá que é nóis. Então, é isso aí. Um beijão pra vocês e é nóis!